malvados, daqui quem fala é o Débil e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E bom pessoal, como vocês podem estar a ver, nós estamos aqui numa nova tela. Sim, estamos no Minecraft com o modo Pixelmon, uma nova série. Pessoal, eu estou aqui indeciso entre o Bulbasaur e o Piplup. Porquê? O Bulbasaur é uma boa estratégia porque nós, se escolhermos este Pokémon no início, nós podemos ter massas e conseguir fazer Rare Candies. O Piplup é um dos meus preferidos dos iniciais, mas eu vou preferir o Bulbasaur. E bom pessoal, vocês podem estar a ver que eu estou no game mode, mas eu vou dar um pequeno corte porque vou só pegar as tipo pokébolas e tudo e já volto. Bom pessoal, já voltamos e nós estamos aqui. Pessoal, está um bocado de lag, pois, porque o Pixelmon é um modo muito pesado e o meu computador não é um PC gamer. Então, deixa-me aqui fugir. Foge. Não, foge. E pessoal, eu vou poder dar Poké Heal porque eu estou sozinho nesta série. Pessoal, qual é que vai ser o objetivo da série? O objetivo da série vai ser tentar capturar todos os pokémons. E pessoal, sim, eu sei que há alguns pokémons que as evoluções só se faz por troca, mas esses pokémons, tipo, eu vou evoluir até o... tipo, vou evoluir até o máximo de nível, que é 100, e depois vou fazer Poké Give, porque assim não vai ter como eu... evoluir neste caso, porque eu não quero estar sempre a procurar. Ou neste caso, se eu encontrar um Pokémon que é feito por que é evoluído por troca, eu capturo e pronto. Desculpa pessoal, está um bocado lega, eu sei, é normal, mas para um modo de gravar já é muito bom, porque não imaginei que tivesse assim tão coisa. E pessoal, deixa-me assim, aqui só fazer um Poké Heal. Prontos. Vou passar a 100%. Então, vamos ali buscar um bocado de madeira. Deixa-me só aqui organizar o meu inventário. 9. Prontos. Olha o nosso pequeno Bulbasaur. É muito pequeno, não tinha visto assim um Pokémon tão pequeno. Deixa-me aqui recuperar. Aí o Firo. Deixem-me só tirar o Pokéball da mão, porque vai que eu atiro. Um Electabuzz. Electabuzz. Vamos tentar lutar contra esta merda, porque está no mesmo nível que nós. Não sei quem é que está a ganhar, pode ser que ela tenha mais vida do que mim. Ui, computador. Prontos, vamos dar mais alguns ataques. Tackle. Pessoal, eu estou a gostar deste modo, então eu vou gravar mesmo assim. Só tenho este modo aqui, não tenho nem o Ney, porque eu quis e já podemos aqui algum nível. Aqui fui deste Electabuzz. Foge. Porquê é que os Pokémon são todos assim? Eu ainda não compreendi. Ali, aqui madeira. Pessoal, podem agradecer aí ao meu amigo que fez a intro do canal, a nova intro do canal, porque é de Minecraft. A outra intro que outro amigo me fez vai ser para jogos diferentes, vai servir para muita coisa, mas já ganhamos aqui algum nível no nosso Bulbasaur. Pessoal, digam-me aí que Pokémon é que querem que eu capture, porque vai ser um bocado uma série interativa com vocês de Pokémon. E antes que vocês me perguntem quando é que eu vou mostrar a minha cara, eu só vou mostrar quando eu tiver 1000 subs, porque pronto, não vou mostrar enquanto eu tenha, não sei, 20 inscritos. 20 inscritos sem mostrar a cara, não. Vai ser mais... Pronto.
Mete aqui a madeira e pronto. Aqui. Oh, pessoal, eu sei que está muito leve mesmo, mas dá para gravar. Dá para gravar, isso já é bom. Porque o meu computador não aguenta assim tanto, então. Prontos. Deixa-me só dar aqui um Poké Hill de novo. Poké Hill. Poké Hill. Pessoal, o meu Pokémon preferido é o Dragonite. E porquê que é o Dragonite? Porque da maneira que ele aparece na primeira vez na série, eu gostei muito, porque aparecer num farol, de novo. E pessoal, se eu estou aqui de volta com o canal, porque é que eu não estava a gravar durante estes últimos dias? Porque eu tive um dos últimos dias, não, últimos meses, porque eu tive um problema com o meu PC e depois tive que vir outra vez para Portugal. Foi uma coisa muito coisa, pronto. Parei, pessoal, eu vou dar aqui um pequeno corte porque está muito lag de que habitualmente e já volto. Pessoal, eu voltei, ainda está lag, eu não consigo tirar. Olha, acabei de encontrar dois coisas, só tinha visto este aqui. Quando eu encontrei, eu comecei a gravar e eu avancei um bocado e tinha mais um ali. Então, isso é bom porque vamos poder. Eu vou beber aqui porque, pronto, já é muito bom. E olha, já tenho três coisas, três lãs da Mary que tinha matado. Ai, foi muito, está muito lag, pessoal, muito, desculpem lá por isso, mas vamos ter que gravar assim por enquanto. E pronto, tem que ser assim, desculpem. Olha, esta aqui tem trade machine, vamos ver qual é que é a maior para... Infelizmente eu não vou poder ter o Farfetch porque ele é bugado. Então é o único Pokémon que eu não vou poder capturar. Então, o que é que está a fazer este barulho? Desculpem lá pessoal por este lag mesmo. Muito desculpem. Avança, peraí, avança. Avança. Eu dou 3 passos e está lag, olha. 1, 2, 3. Mas é assim pessoal, desculpe. Peraí, deixa-me só meter isto aqui direito. Ou será que tem que ser com picareta? Deixa-me aqui fazer uma picareta. Veja, até para fazer os crafts ele está lento, então. E pessoal, objetivo dragão vai sair com uma textura, então esta textura até é bonita, chama-se Misa Realistic, é bastante bonita, os animais e tudo, eu acho que vocês conhecem provavelmente. Deixem-me aqui fazer os ticks, gravetos, já está a melhorar o lag, acho eu. Prontos, ainda tenho que fazer a minha cama e dormir aqui porque já está a ficar noite. Pronto, já fiz uma picareta. Ah pessoal, eu queria tipo fazer uma série de super-heróis, mas eu não sei se vocês vão gostar de fazer uma aventura de super-heróis, a tentar fazer os super-heróis, pronto, como isso já disse. Peraí, deixa-me só aqui dormir. Prontos, para aceitar o meu spawn point, dorme, prontos. Acho que aqui é a única parte onde não tem lag. É. Prontos. Deixa-me só aqui pegar a minha picareta. 1, 2,
3, 4. Prontos. Picareta de madeira. Deixa-me aqui pegar nisto. Prontos. Depois eu tenho que arranjar isso com quartos, mas não sei onde é que eu vou arranjar quartos. Deixa-me ter aqui. Aqui está bom, não? É, aqui está bom. Prontos. E deixa-me arranjar isto também aqui. Esse é... Não, isso, assim. Prontos. Provavelmente eu vou roubar o outro PC também. Será que é isto aqui que está a fazer barulho? Não sei o que é que está a fazer barulho, desculpem pessoal. Se vocês estiverem a ouvir, não sei o que é que está a fazer. Peraí pessoal, eu vou dar aqui um pequeno corte e já volto. Bom pessoal, já voltei. Tive que dar um barra aquilo porque senão não dava. E está sempre este miau a atacar. Peraí. Onde é que está o outro? Está ali. Prontos. Acho que o lag já se acalmou um bocado, pessoal. Peraí, deixa. Ah, já, pois. Deixa-me só meter aqui na dificuldade normal. Para eu poder, pelo menos, comer estas cenouras douradas. Também não vai aparecer nenhum monstro. Ratatá. Olha o nosso ratatá. Deixa-me só fazer aqui um pouquinho de chill. Porque... Pronto. Onde é que está o ratatá? Ratatá. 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 Apareceu. Eu queria capturá-lo. Sim, Rui, porquê querias capturá-lo? Provavelmente ele serve muito para apanhar lendários. Para quem não sabe, o Ratatá. O Ratatá tem um. Dá para mandar lendários, então, inclusive, deixa com o lendário com 1 de vida. Então, isto já é bastante bom. Então, desculpem, pessoal. O Ratatá é um bom Pokémon. Deixa-me só. Já que isto aqui não tem mesmo nada, é a mesma coisa, vou pegar aqui, não sei se vai partir com o... Pronto, parte. E depois vou arranjar ali o peso. Pessoal, eu espero que tenham gostado deste vídeo. Eu sei que isto, tipo, não foi assim um vídeo muito longo, mas é, isto foi só uma introdução de uma nova série que se chama Pokémonia. E eu espero que vocês vão gostar, que vocês gostem desta série, porque vai dar muito trabalho, acho eu. E como Pokémon está um bocado na moda, e eu gosto muito de Pokémon, eu decidi fazer esta série. Já estava com ideias há muito tempo antes que Pokémon GO lançasse. E infelizmente eu não posso jogar Pokémon GO. Não posso jogar Pokémon GO porque o telemóvel é uma merda e não aguento Pokémon GO. É isso. Bom pessoal, se vocês tenham gostado, se vocês gostaram desse vídeo, deixem o vosso like, compartilhem e comentem o que é que vocês acharam. Tchau. Bom pessoal, voltei aqui. Vamos lá ver ali o outro coisa. Espera aí, deixa-me só plantar isto aqui. Uma plantação aqui atrás. Prontos. 1, 2. Pessoal, eu sei que... Olha o Meowth. Mesmo o Meowth da Team Rocket. Vou morrer. Provavelmente. Anda lá, foge. Foge. Deixa-me aqui então atacar, já que não consigo fugir. Olha, ganhei isto. O que é que isto faz? Pessoal, estamos aqui de volta. Estamos aqui, pronto. Vamos morrer. Não estava a atacar? Pokémon, não sei porquê. Anda lá. Tua item. O item porquê? Se é o meu Pokémon já morreu. O item porquê?
Bugou. Pessoal, eu já volto.